Bora? Beleza. Moçada, na última aula a gente viu a parte de sintaxe. Eu trouxe alguns exercícios que eu coloquei lá, que está lá na apostila, para a gente poder fazer, tá? Então, aqui, ó. Opa, porra não. Ó. Completar com os verbos solicitados os parentes. Haver, né, o verbo haver, 10 anos que não nos víamos. Como é que fica isso aqui? Verbo haver. Não pode esquecer. Verbo haver indicando tempo é no singular, sempre. Verbo impessoal, tá? Então, aqui é a. E o verbo existir? Há 10 anos que não nos víamos. É. Sim, mas indicando o tempo, com o verbo haver, ele é sempre o a, no singular. E o verbo existir? O verbo haver vai estar no indicando o tempo. E o verbo existir, vai para o plural ou não vai? Vai, vai. Existe 10 anos que não nos vimos ou existiam? Existiam. Hã? Existiam. Aqui, por incrível que pareça, é existiam. Tá? Verbo fazer. Faz ou fazem dias? Verbo haver, ó, verbo ser, estar, haver e fazer. Se eles indicarem tempo cronológico ou clima, ele fica no singular, tá? Ok? Então, é o verbo ser, estar, haver e fazer. Esses quatro verbos. Indicando tempo cronológico, no caso aqui, é singular, tá? Por quê? Porque eles são verbos impessoais. Faz dias que não chove por aqui. Beleza? E acontecer? Aconteceu vários acidentes ou aconteceram vários acidentes? Aconteceram. O verbo acontecer, ele não é impessoal. Quem é impessoal é o verbo ser, estar, haver e fazer. E o verbo haver no sentido de existir. Tá? Então, aqui é aconteceram. E aqui? Ser. É ver, ser, estar, haver e fazer são verbos impessoais, tá? Não tem sujeito, correto? Beleza? Teoricamente, eles não vão para o plural, certo? Qual é o único que vai? Ser. O verbo ser. Por quê? Porque o verbo ser, ele tem uma característica diferente dos outros. Ele é impessoal? É. Mas ele pode concordar com a expressão numérica, coisa que o verbo fazer não pode. O verbo fazer, você não pode concordar com dias e falar fazem dias. Certo? O verbo ser, sim. O verbo ser, você precisa colocá-lo no plural. Certo? Mesmo que ele não tenha sujeito. Ele está indicando, verbo ser, indicando tempo cronológico. Então, mas aqui você coloca no plural. Tá? São 3 horas da manhã. Ok? Então, quais os 4 verbos? Vamos lá. Ser, estar, haver e fazer. Quando indicam tempo cronológico ou clima, eles não têm sujeito. Não vão para o plural, exceto quem? O verbo ser, que ele vai para o plural, porque ele tem a característica de concordar tanto com o sujeito quanto com o que está depois, com a expressão numérica. Beleza? Embaixo, classificar o sujeito. Higiene pessoal é fundamental. Primeiro, qual a definição de sujeito? Sujeito é aquele que... concorda com o verbo. Sujeito é aquele que concorda com o verbo. Sujeito não é aquele que pratica ação. Como é que é o nome do que pratica ação? Agente. Agente. E o que sofre ação? Paciente. Paciente. Agente pratica, paciente sofre. Sujeito concorda com o verbo. Então, você procura aqui o verbo e faz que pergunta? Quem? Primeira pergunta, quem? Se não der para fazer a pergunta quem, você faz a pergunta... ok. Então, vamos lá. Higiene pessoal é fundamental. Quem é que é fundamental? Beleza. Coube a palavra quem aqui? Você achou o sujeito? Achou. Sujeito está aqui. Que sujeito que é esse? Simples. Simples. Quando eu falo simples, automaticamente eu estou falando que ele é determinado também. Certo? Sujeito simples. Higiene é fundamental. Esse é o núcleo. Ó. Esse que está concordando com o verbo. Isso aqui é só adjunto nominal do núcleo.
Antes de entrar na água, evite bebidas alcoólicas. Qual é o verbo? Evite. Qual é o verbo? Evite. Hã? Sim, mas é da oração principal, né? Esse aqui, antes de entrar na água, também, tá? Só que o da oração principal é o evite. Beleza, são dois verbos, né? Tá. Antes de quem entrar na água? Quem entrar na água? Aí você conjuga o verbo. Antes de eu entrar, antes de tu entrares, antes de ele entrar. Então, entrar serve tanto para eu quanto para ele. Esse é o chamado sujeito ambíguo. Normalmente, quando está evite aqui, é que você está falando para alguém. Então, é você. Tá? É. Tá? Então, antes de você entrar na água, qual é o sujeito de evite? Primeiro, é uma oração sem sujeito ou tem o sujeito? Tem. Tem o sujeito. Então, já elimina a oração sem sujeito. Esse sujeito aí é determinado ou é indeterminado? Ele é determinado, porque indeterminado são só dois casos. Terceira pessoa do plural ou terceira do singular, mais a partícula C. Então, é determinado. Então, qual é o sujeito? Oculto, sim. Mas qual é o sujeito? Você. Não. Evite. Não, é verdade, desculpa. É, evita tu, evite você. Então, o sujeito aqui é o mesmo daqui. Tá? Você, desculpa. Não, não é o tu, eu sou acostumado com o tu. Evite. Se fosse evita... Seria tu, tá? Porque daí você tem que ver, ó. Eu evito, tu evitas. Tira o S, evita, tu. Evita tu, evite você. Certo? Beleza? Tá. Lembrando que o sujeito oculto é um sujeito determinado, tá? Sujeito oculto não existe na gramática normativa. Sujeito oculto é um sujeito determinado, que é esses casos aqui, tá? Vamos lá. Eita. Cadê? Ah, está aqui. E sumiu. Ó. Aqui, ó. Faz muito calor em Cuiabá. Qual é o sujeito agora? Oração. Sem sujeito. Lembra do verbo ser, estar, haver e fazer? Indicando tempo cronológico ou clima, a oração é sem sujeito. Tá? Não, aqui não é fenômeno da natureza, porque é o verbo fazer. Fenômeno da natureza, você considera o verbo... É. Você considera os verbos chover, nevar, trovejar. Aqui indica clima. Né? Então, aqui, oração sem sujeito. Roubaram o meu relógio. Vamos lá. Roubaram meu relógio é oração sem sujeito? Não. É oculto? Não. Por que que não é oculto? Porque o verbo está na terceira pessoa do plural. Terceira pessoa do plural, o sujeito é indeterminado. São dois casos de sujeito indeterminado. Quais são? Verbo na terceira pessoa do plural ou verbo na terceira pessoa do singular mais a partícula C. O restante é sujeito oculto. Tá? Ó, era meio-dia e meio. Primeiro, que verbo que é esse? Verbo ser. Verbo ser indicando tempo cronológico. Tem sujeito? Não. Então, aqui é uma oração, aqui é indeterminado, né? Oração sem sujeito. Essa noite choveu demais. O que que é o verbo chover? Verbo que indica fenômeno da... natureza. Indicou o fenômeno da natureza, a oração é sem sujeito. Não tem sujeito. Verbo impessoal. Oração sem sujeito. Encerraram-se as inscrições. Ó, verbo na terceira pessoa do plural, mais a partícula C. O sujeito é? Não. Indeterminado é terceira pessoa do plural ou terceira pessoa do singular, mais a partícula C. Tá? Não, aqui não é oculto, ó. Toda vez que você tem verbo transitivo direto mais a partícula C, onde é que está o sujeito? Depois da partícula C, tá? Isso também no singular, ok?
Isso também no singular. Ó, se eu colocar assim, ó. É... Precisa-se de professores. E qual que é ali? É, encerrou-se a inscrição. Está vendo? Os dois são terceira pessoa do singular, mas a partícula C. Mas um aqui é indeterminado, o outro é determinado. Como é que eu sei que esse é determinado? Tá? Como é que eu sei? Pela pergunta, ó. Quem precisa, não precisa de algo? Sim, verbo transitivo. Quem encerra, não encerra algo? Sim, também verbo transitivo. Agora é o seguinte, se a pergunta for o quê, se a pergunta for o quê, encerrou o quê? O verbo é transitivo direto. Aí, sujeito é determinado, que é o mesmo caso dali, tá? Sujeito é determinado. O sujeito está depois da partícula C. Agora, aqui não dá para você falar quem precisa, precisa o quê. Quem precisa, precisa de quê. Então, aqui o verbo é transitivo indireto, aí o sujeito é indeterminado. Tá? Então, são dois casos de sujeito indeterminado. Primeiro, mais comum, verbo na terceira pessoa do plural. Pareceu, não tem um sujeito, sujeito indeterminado. Segundo caso, verbo na terceira pessoa do singular mais a partícula C, desde que eu não consiga fazer a pergunta o quê. Tá? Se tiver na terceira pessoa do plural mais a partícula C, aí você não tem dúvida, o que está depois é o sujeito. Tá? Bom, abrir a porta assustado. Primeiro, o verbo abrir é impessoal? Não, impessoal é ser, estar, haver e fazer, indicando o tempo cronológico ou clima, o verbo haver no sentido de existir e os verbos que indicam o fenômeno da natureza. Então, não é nenhum desses casos aqui. Bom, abrir é, tem sujeito indeterminado ou determinado? Determinado. Determinado, porque indeterminado são só dois casos, terceira do plural, do singular mais a partícula C. Então, aqui o sujeito só pode ser oculto. Abri, quem que abriu? Eu, tá? Sujeito oculto, determinado. Esse aqui derruba muita gente. Por quê? Porque a pessoa acha que é o sujeito é indeterminado. Ó, alguém bate a porta, bate na porta. Quem que bate na porta? Alguém. Aí você pergunta, sujeito é? A pessoa fala, indeterminado. Não. Sujeito qual que é aqui? Alguém. Se ele é alguém, então o sujeito é determinado, sujeito simples. Tá? Então, alguém, ninguém, se for sujeito, ele nunca vai ser indeterminado. Indeterminado é só o verbo, é o verbo que te indica se o sujeito é determinado ou não. Tá? O verbo é que vai dizer, se tiver na terceira pessoa do plural, ou terceiro do singular, mais a partícula C, você não consegue fazer a pergunta o quê, sujeito é indeterminado. Entendido? Alguma dúvida? Não? Posso apagar? Vamos lá. Bom, duas orações abaixo apresentam sujeito indeterminado. Vamos lá classificar o sujeito indeterminado. E eu não faço. Tá? É porque eu peguei da parte dos exercícios. O senhor mandou? Eu mandei isso aí no e-mail. No e-mail de vocês. Mas eu escolhi, eu classifiquei só para a gente fazer aqui na sala agora, tá? Ó, eu vou fazer o gabarito e vou mandar para vocês, tá? Olha só, duas orações abaixo apresenta o sujeito indeterminado. Vamos lá, de novo. Quais os casos do sujeito indeterminado? São só dois. Primeiro. Terceira pessoa do plural, ok? Segunda, terceira do singular mais a partícula C, desde que eu não consiga fazer a pergunta o quê. Vamos lá. Acredita-se em dias melhores, determinado ou indeterminado? Indeterminado. Quem acredita, acredita em alguma coisa? Sim. Dá para fazer a pergunta o quê? Não. Quem acredita, acredita em, né? Então, aqui... Esse é indeterminado. Arrombaram o cofre da empresa, determinado ou indeterminado? Qual é o verbo? Arrombar. Não está na terceira pessoa do plural? Pronto. Tem alguma coisa aqui que pode concordar com esse verbo? Sim.
Que eu posso procurar aqui depois também. Ó. Tem quem arrombou o cofre? Tem alguma palavra no plural para concordar com esse verbo? Não. Então, o sujeito é indeterminado. Ó, apresentaram-se provas. Vejam, o verbo está na terceira do plural e tem a partícula C, o sujeito está o quê? Depois dele. Qual que é o sujeito? Desculpa. Qual que é o sujeito? Provas. Provas foram apresentadas. Esse aqui, o sujeito não é indeterminado. Saímos cedo de casa. Está na terceira pessoa do plural? Saímos é a terceira pessoa do plural? Eles saímos? Não. Quem saiu? Nós saímos. Sim, mas tem que estar na terceira pessoa do plural. Sim, mas não está na terceira, está na primeira. Aí, determinado ou indeterminado? Determinado. Nós, sujeito oculto. Comentaram-se os acontecimentos. A mesma coisa daqui. Está no plural, mais a partícula C, qual é o sujeito? Os acontecimentos. Sujeito determinado. Beleza? Bom, agora nós vamos classificar o sujeito em simples, composto, oculto, indeterminado ou inexistente. A oração sem sujeito. Primeiro, somos boas pessoas, bons cidadãos, bons pais, mas somos tios relapsos. Qual é o verbo? Ser. Somos. Somos, somos, somos. Né? Mesmo verbo para todos. Somos, sujeito é determinado, indeterminado, oculto, inexistente, o que, que ele é? Oculto. Ele é determinado e oculto. Se você colocar determinado e oculto, é redundante, porque o oculto é determinado. Tá? Então, você coloca oculto e não coloca determinado. Beleza? Mesmo porque não vai ter determinado ali em cima. Né? Vai ter só simples, composto, oculto, indeterminado e inexistente. Então, é oculto. Certo? Que número que é? 3, né? É. Nossas sobrinhas e nossos sobrinhos enchem as ruas das nossas cidades. Quem que enche as ruas da nossa cidade? Nossos sobrinhos. Quem mais? Nossas sobrinhas. Quantos núcleos? Dois. Sujeito é? Composto. Tá? Número 2. Ninguém é tio de ninguém. Quem que é tio de ninguém? Ninguém. Sujeito? Simples. Aqui, a maioria, garanto para vocês, a maioria coloca sujeito indeterminado. Porque ela acha que ninguém, não dá para você saber quem é. Então, essa lógica não é a lógica. A lógica é a seguinte, se tiver alguma palavra que você identifique como concordando com o verbo, mesmo que ela não apareça, o sujeito é determinado, o sujeito é oculto. Tá? No caso aqui, a palavra ninguém está aqui. Então, o sujeito é um sujeito simples. Tá? Simples, determinado. Ok? Assaltaram a padaria da esquina. E agora, verbo está na terceira pessoa do plural. Verbo na terceira pessoa do plural. Você não consegue encontrar nenhuma palavra no plural aqui. Para concordar com ela, o sujeito é indeterminado. Beleza? Não há ninguém lá fora. Verbo haver. Verbo haver, ou ele está no sentido de existir, não tem sujeito, ou ele está indicando clima, ou tempo, desculpa, tempo cronológico, tempo passado, e também não tem sujeito. Qual dos dois? Está no sentido de existir. Se ele está no sentido de existir, o sujeito é inexistente. Tá? Não é oculto, é inexistente. No outro caso, quando é cronológico... Também é inexistente. São dois casos com o verbo haver no sentido... com o verbo haver que o sujeito não existe. Quando o verbo haver indica tempo passado... Há 20 anos que eu não vou a São Paulo. Né? Há 20 anos. Eu nasci há 10 mil. Isso aí é sujeito inexistente também. Aí, quando você fala, havia alunos naquela sala, existiam alunos naquela sala, você pode trocar o verbo haver pelo verbo existir, também não tem sujeito. São o caso mais clássico é esse aqui, que mais aparece em concurso. Tá? Beleza? Pode apagar? Pode. Nesse momento, começaram a feri-lo nas mãos a pau. Nessa frase, o sujeito do verbo é, primeiro, quem que eu encontro? Começaram a feri-lo. Quem começou a ferir?
Quem começou a ferir? Começaram. Ó, aqui eu tenho uma locução, certo? Qual o verbo que eu tenho que olhar? O verbo auxiliar. O verbo auxiliar não está na terceira pessoa do plural? Tem alguém aqui que você pode identificar que começou a ferir a pessoa? Não. Então, o sujeito é? Indeterminado. Verbo na terceira pessoa do plural, sujeito é indeterminado. Beleza? Sujeito indeterminado aqui, tá? Que, se quiser colocar uma vírgula, pode, mas não é necessário. Beleza? Mais uma. Retira-te, criatura ávida de vingança. Retira-te. Está dando uma ordem? Tá? Então, o sujeito é indeterminado, inexistente ou oculto. Pronto, primeiro, indeterminado não é, né? Terceira pessoa do plural, terceira do singular, mais a partícula C, não dá, não é. Bom, é... inexistente é um dos casos do verbo impessoal, verbo que indica fenômeno da natureza, se ele estar a ver, ele faz... É ou não? Não. Então, o sujeito é oculto, tá? Retira está dando uma ordem? Normalmente, quando dá uma ordem, você dá uma ordem para o sujeito oculto, tá? Retira-te e, ó... Isso aqui vai indicar qual é o sujeito. Retira-te é qual sujeito? Você ou tu? Retira tu. Ó, para você saber que é tu, você faz no presente indicativo. Eu retiro, tu retiras. Né? Tira o S e fica retira tu. Então é retira-te. O sujeito é oculto. Tu. Tá? Beleza? Pode pedir, por exemplo... Nesse caso aí, está pedindo qual é o sujeito. Se é o tu, oculto, se tá, ou se é você, oculto. Pode colocar isso para te confundir. Então, aqui é tu, não é você. Tá? Porque na fala cotidiana, eu falo assim, me empresta a borracha. Eu empresto, tu empresta. Teria que ser empreste a borracha para ser você. Né? Quando você fala empresta a borracha, você está falando tu. E ninguém na nossa sociedade... que eu creio aqui no Cuiabá, fala tu. Né? E quando fala o tu, ainda fala com o verbo na terceira pessoa. Tem uma parte da população que fala corretamente a flexão, faz a flexão correta do ponto de vista da gramática normativa. Tu vais. Né? Eu vi o Tite falando assim. É o gaúcho. É o gaúcho, mas nem todos. Né? Ok? Bom, vamos classificar os predicados dessas orações abaixo aqui. Verbal, nominal, verbo nominal. Ó, primeiro, o nominal, o verbo tem que ser de ligação. Para ser predicado nominal, o verbo tem que ser de ligação. Aqueles 10 verbos, ser, estar, permanecer, ficar, continuar, aparecer, tornar, viver, virar, andar. Só que, desses 10, eu sei que ele é de ligação quando ele pode ser trocado pelo verbo ser. Ok? Tá. Quando eu tenho uma informação, o verbo não é de ligação, e eu só tenho uma informação, eu só tenho todas as informações que eu tiver estão ligadas ao verbo, o predicado é verbal. Então, o verbo não é de ligação e tudo está ligado ao verbo. Quando eu tenho duas informações, o predicado é verbo nominal. Quantas informações eu tenho aqui? Primeiro, irritadíssima, a minha sogra virou a jarra de água na minha cabeça. Primeira oração. A minha sogra virou a jarra de água na minha cabeça. Certo? Primeira oração. Segunda oração. A minha sogra estava irritadíssima. Correto? Estava irritada. Quantas informações? Duas. Quando são duas informações, predicado verbo nominal. Sempre assim. Tá? Então, aqui, ó. Irritadíssima, a minha sogra virou a jarra de água na minha cabeça. Então, a minha sogra virou a jarra de água e ela estava irritada. Duas informações. Não, aqui não tem verbo de ligação. Só tem verbo de ligação quando o predicado é nominal. Quando ele é verbo nominal, eu não tenho verbo de ligação. Tá? Aí eu coloco o verbo de ligação hipoteticamente para eu dividir em duas orações. Tá? Então, aqui é predicado verbo nominal. A minha sogra virou uma fera. Ó, o verbo virar é um daqueles verbos que eu posso trocar pelo verbo ser? Sim ou não? Posso ou não?
Posso? Não? Ó, minha sogra virou uma fera. Tira o virou e coloca o verbo ser. Minha sogra é uma fera. Dá para fazer? Então, o predicado é nominal. Verbo é de ligação. Certo? Predicado nominal. Você... É, primeiro é VN. Segundo, você viverá eternamente no meu coração. Viver pode ser verbo de ligação? Pode, mas nesse caso é, troca pelo verbo ser. Dá certo? Dá para falar você é eternamente no meu coração? Não. Então, eu já eliminei o verbo de ligação, eliminei também o predicado nominal. Correto? Tá. Quem que viverá eternamente no meu coração? Você. Esse aqui é o predicado. Correto? Esse é o predicado. Tudo que eu tenho no predicado está ligado ao verbo ou eu tenho duas informações? Você viverá onde? Não. Você viverá onde? No meu coração. Isso aqui está ligado ao verbo? Bom, vamos perguntar de novo. Para quem que eu perguntei? Ó? Você viverá onde? Perguntei onde para o viverá. Então, isso aqui está ligado ao verbo. Você viverá quando? Eternamente. O eternamente também está ligado ao viverá? Tá, então eu tenho um predicado em que no meu coração e eternamente estão ligados ao verbo. Que predicado que é esse? Predicado verbal. Ok? Olha o verbo viver. Lembra? Aqui eu não posso colocar você é eternamente no meu coração. Mas aqui embaixo eu posso falar que aquelas alunas são cansadas? Sim ou não? Não. Por que não? São cansadas. É. Troca cansadas por doentes. Doente, que é um outro adjetivo. Elas são doentes? Elas são estressadas? Elas são cansadas. É porque, normalmente, com cansado, nós usamos o verbo ser, nós usamos o verbo estar. Dá na mesma. Certo? Se eu posso trocar pelo verbo ser... Opa, esse aqui é predicado verbal. Se eu posso trocar pelo verbo ser, é porque aqui é um predicado nominal. Certo? A festa continua amanhã. Vamos ver se vocês lembram do detalhe. Eu posso falar a festa é amanhã? Posso? Não posso? Posso. Mas o verbo é de ligação? Não, porque amanhã está indicando tempo. Tá? Se indicar tempo ou lugar, não é verbo de ligação. Verbo de ligação não indica tempo e lugar porque ele liga. Ele não indica tempo e lugar. Quem indica tempo e lugar é verbo intransitivo. Portanto, aqui não é verbo de ligação. Tá? Para ser verbo de ligação, não pode indicar nem tempo e nem lugar. Tá? Bom, vamos lá. Festa continua amanhã. Quem continua amanhã? A festa. Continua quando? Amanhã. O amanhã está ligado a qual palavra? Continua. Não foi continua que eu perguntei? Continua quando? Amanhã. Vejam, nesse predicado, tudo que eu tenho está ligado a quem? Ao verbo. Esse predicado é um predicado verbal. Quando tudo que eu tenho no predicado se liga ao verbo, predicado verbal. Quando o verbo é de ligação, predicado é nominal. Se não for nenhum desses dois, predicado verbo nominal. Tá? Aqui é predicado verbal. Aquela senhora continua com dor no ombro. Continua pode ser verbo de ligação? Pode. Dá para falar assim, aquela senhora é com dor no ombro? Não. Então, não é verbo de ligação, já elimino o predicado nominal. Bom, continua com o quê? Para quem que eu perguntei? Para o verbo continuar. Se eu perguntei para o verbo continuar, é porque tudo que está no predicado está ligado ao verbo. Predicado verbal. Você anda bastante. Esse foi um caso que pegou para o último concurso, que eu não lembro lá, que o pessoal queria entrar com recurso. Porque estava lá, qual é a figura de linguagem? E tinha o anda. Eu não lembro qual que era a questão. Só que o anda, ele tem dois sentidos. No sentido de andar,
ou no sentido de estar, no sentido de verbo de ligação. E qual que estava lá? No sentido de verbo de ligação ou no sentido de andar? De andar. Não, de verbo de ligação, no sentido de estar. Não, na prova, que o pessoal queria entrar com recurso. Né? E aí estava lá. Quando você tem verbo de ligação, você não tem como ter a famosa prosopopeia ou personificação, não sei qual que é os dois que estavam lá, mas é a mesma coisa. Tá? Prosopopeia ou personificação acontece quando você, você tem uma coisa que não é humana, você dá característica para uma coisa que não é humana, características humanas. Então, a casa anda vazia. É a mesma coisa dizer que a casa está vazia ou é vazia, certo? Aí, a casa não está andando. Agora, a casa anda pela calçada. A casa monstro anda pela calçada, naquele filme, a casa monstro. Certo? Aí, sim, aí é uma prosopopeia. Porque aí eu estou dando características humanas. O verbo andar está no sentido de caminhar e não no sentido de estar. E esta foi a confusão. Tinha até professor aí, que eu não sei de onde, que queria entrar com recurso. Falou que tinha que entrar com recurso. Lá era uma metáfora. Não tinha como ser. Por quê? Porque o verbo é... Entendeu? O cara que fez a prova, ele explorou exatamente do aluno a condição não da prosopopeia e não da metáfora, mas de ter o conhecimento do verbo em relação à metáfora ou à prosopopeia. Certo? Então, ali era uma metáfora, não tinha como ser prosopopeia. Beleza? Então, aqui, ó. E esse de baixo, você anda bastante, tá vendo? Está no sentido de caminhar ou está no sentido de ser, de estar? Caminhar. Você anda como? Bastante. O bastante não está ligado ao verbo? Se está tudo ligado ao verbo, o predicado é o quê? Verbal. Agora, e esse de baixo? Você anda zangado. Ele está caminhando zangado? Não. Aqui o predicado, pela tradição gramatical, esse verbo aqui dá para ser trocado pelo verbo ser. Você é zangado ou está zangado. Pronto. Nesse caso aqui, se o verbo é de ligação, o predicado é nominal. Ok? Saiu do estádio muito aborrecido com a derrota do Corinthians. Primeiro, quem que saiu do estádio? Quem que saiu? Ele. Eles não, ele. Ele. Está no singular, ele. Tá? Ah, professor, é indeterminado? Não, não é indeterminado. Indeterminado é a terceira pessoa do plural ou terceira do singular, mais a partícula C. Mesmo que você tenha uma duplicidade aí, ou, sei lá, mais de um sujeito para você achar, a gramática normativa vai bater o pé e vai dizer que o sujeito é oculto determinado. Ok? Bom, quantas informações eu posso tirar daqui desta frase? Só uma? Duas? Sim. Qual que seria a primeira informação? Ele saiu do estádio. Qual que seria a segunda? Ele estava muito aborrecido com a derrota do Corinthians. Quantas informações? Duas. Se eu tenho duas informações, o predicado é verbo nominal. Verbo parecer. O rapaz parece preocupado. Verbo parecer é de ligação? Esse é um verbo que 99% das vezes ele é de ligação. O rapaz parece preocupado. Posso falar que o rapaz é preocupado? Sim. Sim. Então, o verbo é de ligação. Quando o verbo é de ligação, eu já nem me preocupo em analisar nada. Verbo de ligação, o predicado é nominal. Beleza? Entendido? Posso apagar? Posso. Lembrando, ó, quem não estava na outra aula minha, que não deu o e-mail ou não chegou a apostila, porque teve alguns e-mails que eu não entendi, né? Não voltou, eu não mandei, tá? Não foi. Mas eu mandei para toda aquela lista que estava lá. Vocês receberam ou não? Eu mandei para toda aquela lista que estava lá. Tá? Quem não recebeu ou quem não estava na outra aula, passa de novo o e-mail que eu vou passar novamente o material.
beleza? Ó, o rapaz fazia os testes. Eu posso trocar pelo verbo ser e falar que o rapaz era os testes? Não. Então, não é de ligação, não é predicado nominal. Quem faz, não faz algo? Não faz o quê? Verbo transitivo direto. O que, que o rapaz fazia? Os testes. Não está ligado ao fazia, que é complemento do verbo? Sim ou não? Sim. Sim. Então, se eu tenho tudo no predicado ligado ao verbo, esse predicado é? Verbal. Ok? E agora, preocupado, o rapaz fazia os testes. Quantas informações eu vou ter aí agora? Quantas? Duas. Qual a primeira? O rapaz fazia os testes. O rapaz estava preocupado. Quantas informações? Duas. Se são duas informações, eu tenho um predicado, verbo nominal. Ele é governador. Ele é governador. O é, não é o verbo ser? Está indicando o lugar? Está indicando o tempo? Então é verbo de ligação. O verbo ser só não é de ligação quando ele indica lugar ou tempo. Tá? A festa é amanhã. Amanhã não é o tempo? O verbo é intransitivo, ele não é de ligação. A festa é aqui, não é o lugar? Também não é de ligação. Só esses dois casos. No restante, ou ele é verbo de ligação, que não é o caso aqui, só tem ele, ou ele é verbo... Não é de ligação, aqui ele é de ligação. É verbo auxiliar. Ou ele é o verbo auxiliar, que não é o caso aqui, ou ele é verbo de ligação. Se ele é verbo de ligação, o predicado é nominal. Agora, olha esse de baixo. Ele foi eleito. Qual é o verbo aqui? Qual é o verbo? São dois verbos, ó. Tá vendo? Aqui é o verbo ser auxiliar do verbo eleger, tá? Por quê? Aqui na nossa região, nós temos uma característica para falar o verbo sem a partícula ser e sem usar o verbo auxiliar. Então, nós não falamos assim, fulano foi eleito. Nós falamos como? Se elegeu. Se elegeu, não, a gente não fala a partícula C. Fulano elegeu. Fulano elegeu. É uma característica nossa aqui da região. Fulano elegeu, fulano formou na universidade, banhou no rio, suicidou. Tá? É uma característica nossa, tirar a partícula C. Tá? É uma redução. Então, o que, que acontece? Aqui, ó, nesse caso aqui, para nós, pode soar como se fosse eleito o adjetivo. Não, isso aqui é o verbo auxiliar e esse é o verbo principal. Tá? Então, ele foi eleito, o verbo principal é o verbo eleger. O verbo eleger é de ligação? Não. Ele não é de ligação, ele é intransitivo. Logo, não tem nada aqui no predicado que não esteja ligado ao verbo. O verbo auxiliar está ligado, então, esse aqui é um predicado verbal. Agora, ó. O que, que aconteceu? Pegamos a informação de cima do nominal, pegamos a de baixo do verbal e colocamos numa oração só. Ele foi eleito governador. Quantas informações? Duas. Primeiro, ele foi eleito e ele é governador. Tá? Predicado verbo nominal. Ficar pode ser verbo de ligação? Ser, estar, permanecer... Ficar, continuar, aparecer. Ele foi, o atleta ficou desesperado. Como é que eu faço o teste? Como é que eu sei que é verbo de ligação? Ele é desesperado. Ou ele está desesperado. Pronto. É de ligação? Fechamos a conta aqui, predicado nominal. O atleta saiu do campo. Sair é verbo de ligação? O atleta é do campo? Não. Bom, saiu de onde? Do campo não está ligado ao verbo sair? Foi para quem eu perguntei de onde ele saiu? Sim. Então está tudo no predicado ligado ao verbo. Predicado? Verbal. E agora?
O atleta saiu desesperado do campo. Quantas informações? Duas. Primeira, o atleta saiu do campo e o atleta estava desesperado. Quando eu tenho duas informações, o predicado é verbo nominal. Agora, e aqui, tenho duas informações também? O atleta saiu apressadamente do campo? Sim, o atleta saiu do campo e o atleta estava apressadamente? Dá para falar isso? Ó. De onde que o atleta saiu? Do campo. Não está ligado ao saiu? Como que ele saiu? Não está ligado ao saiu também? Sim. Então, quantas informações eu tenho? Uma. Se tudo no predicado está ligado ao verbo, agora, isso aí se dá porque o apressadamente pode te induzir ao erro. Se eu dissesse assim, o atleta saiu apressado do campo, aí seriam duas informações. O atleta saiu do campo e o atleta estava apressado. Mas aqui não dá para falar o atleta saiu do campo e o atleta saiu o atleta estava apressadamente. Não tem jeito. O apressadamente está ligado ao saiu, por causa disso aqui, ó, do sufixo mente, que é um advérbio. Tá? Então, tomem cuidado. Tá? Aqui só tem uma informação, só tem um predicado, predicado verbal. Está tudo ligado ao verbo. Tá? Tá tudo ligado ao verbo. Ok? O atleta saiu apressado? Beleza, o apressado é o atleta. Apressadamente não é o atleta. Apressadamente é o modo como o atleta saiu. Certo? O verbo de ligação sempre vai ligar com um adjetivo? Ou um substantivo com valor de adjetivo. Sempre. O valor do que o verbo de ligação liga, ele é... O predicativo do sujeito, ele tem características de adjetivo, mesmo que seja substantivo. Por exemplo, fala assim, ó, Joaquim é homem. Homem é substantivo, mas é a qualidade, a característica do Joaquim. Entendeu? Então, mesmo que seja substantivo. Por exemplo, a palavra ladrão é substantivo? Ladrão? É substantivo? Desculpa. Ladrão é substantivo ou é adjetivo? Não. Ladrão é o nome. É o nome, não a característica. Ladrão é o nome daquela pessoa que pratica atos de surrupiar as coisas alheias. Né? Tem o nome de ladrão ou deputado. Não, só ladrão. Então, olha só. O que acontece? Esse aí parece que é adjetivo, mas é substantivo. Tá? Por exemplo, brasileiro é substantivo ou adjetivo? Brasileiro é adjetivo. Adjetivo prátrio, quem nasce no Brasil? Brasileiro. É que ladrão está tão associado a uma pessoa que faz uma coisa que a gente já pensa que é adjetivo. E brasileiro é sempre tão usado por nós como substantivo que nós não usamos como adjetivo. Agora, se eu disser assim, ô brasileiro não sabe votar, brasileiro virou substantivo, que é como a gente usa mais. Agora, o povo brasileiro, brasileiro é adjetivo. O eiro é um sufixo que indica... adjetivo, que é que o Luiz Fernando Veríssimo fala que é um sufixo pouco nobre, tá? Pouco nobre. O eiro, você fala, você tem jornalista e jornaleiro, né? Você tem, como que é, o percussionista e timbaleiro, né? Você tem o comerciante e o açougueiro. Então, ele fala que o eiro é um sufixo pouco nobre, né? Que ele dá características... tá? Mas é uma característica de adjetivo, tá bom? Beleza? Bom, vamos agora aqui, para a gente iniciar nossa aula de fato, vamos fazer mais uma aqui, que é sobre o verbo, tá? Ó, vamos classificar o verbo em transitivo, intransitivo, transitivo direto ou transitivo direto e indireto, tá? Vamos lá. A chuva já passou. Primeiro, para saber se o verbo é transitivo, eu faço que pergunta? Lembra? Quem verbo, verbo algo. O que significa isso? Troca a palavra verbo por esse verbo aqui. A chuva já passou. Quem passou, passou algo? Dá para fazer a pergunta?
Não. Então, o verbo não é transitivo. Ele é um verbo intransitivo, tá? Verbo intransitivo. Não dá para fazer pergunta nenhuma. Beleza? Vou passar um telegrama para o meu noivo. Ui. Verbo passar. E aí? Quem passa, passa algo? Sim ou não? Sim. Então, esse verbo é um verbo transitivo. Agora, vamos ver se ele é direto, indireto ou direto e indireto. O que, que vocês acham? Direto e indireto. Porque quem passa, passa algo a alguém. Tá? Então, quando eu consigo falar esse algo a alguém, ele é transitivo direto e indireto. Quando eu faço a pergunta o quê, ele é um verbo transitivo direto. E qual a pergunta que eu faço para saber se é transitivo indireto? Todas, menos o quê? Todas, menos o quê? Ó, faça uma leitura cuidadosa do texto. Quem faz, faz algo? Sim ou não? Sim. Só que quem faz, faz algo de alguma coisa. Certo? Quando eu faço essas duas perguntas, algo de alguma coisa, algo a alguém, que é o mais comum, o verbo é transitivo direto e indireto, tá? O inspetor entregou o meu pedido para a diretora. Para a diretora. Quem entrega, não entrega algo? Sim. Só que quem entrega, entrega algo a alguém ou para alguém. Então, esse também é um verbo o quê? Transitivo direto e indireto. E essa aqui. O guia nos mostrou um belo quadro. Quem mostra, mostra algo? Sim. Mostra? Algo a alguém. O que, que ele mostrou? Um belo quadro. Mostrou a quem? A nós. Ele mostrou algo a alguém. Só que o alguém aqui não está fisicamente colocado, está na função do pronome. Tá? O pronome está exercendo a função do objeto indireto. Ele mostrou algo a nós. A alguém nos mostrou. Então, ele é um verbo transitivo direto e indireto também. Dedico estas palavras à minha mãezinha. Quem dedica, não dedica algo? Sim. Mas quem dedica, dedica algo a alguém. Também verbo transitivo direto e indireto. Por favor, não chore assim. Quem chora, chora algo? Sim, pode chorar. Mas tem o que chorou aqui? Não. Então, nesse caso, o verbo é o quê? Intransitivo. Não tem o que chorou. É um verbo intransitivo. Agora, se eu falar assim, eu vou chorar lágrimas de crocodilo, lembra daquela música? Eu vou chorar lágrimas de crocodilo, vou chorar o quê? Lágrimas de crocodilo, seria um verbo transitivo direto. Mas aqui é um verbo intransitivo, tá? Adoro música popular brasileira. Quem adora, não adora algo? Adora o quê? Certo? Verbo transitivo direto. Nota que esse aqui não é transitivo direto e indireto. Rápido. O professor já chegou. Quem chega, chega algo? Dá para fazer a pergunta? Então, esse verbo é um verbo intransitivo. Paguei todas as minhas dívidas. E aí? Quem paga, paga algo? Sim. Mas presta atenção. Quem paga também paga algo a alguém. Aqui. Exato. Aqui tem o algo a alguém ou só tem o algo? Então, o algo é sempre o objeto direto. Paguei algo. Paguei o quê? As minhas dívidas. Verbo transitivo direto. Agora, paguei a todos os meus credores. Transitivo indireto. Ó, aqui, dividimos o verbo transitivo direto e indireto em dois. Paguei algo, todas as minhas dívidas, a alguém, a todos os meus credores. Então, esse aqui é verbo transitivo indireto. Beleza? Posso apagar?
Ó, os filhos devem obedecer aos pais. O verbo obedecer é um verbo que dá problema, porque falamos de um jeito, mas ele gramaticalmente é de outro. Quem obedece, obedece a algo ou obedece a algo ou a alguém? A alguém. Então, o verbo obedecer é sempre verbo transitivo e indireto, tá? Indireto. Eu obedeço sempre a alguém, eu desobedeço sempre a alguém. É verbo transitivo indireto, tá? Agradeça a sua mãe por mim. Quem agradece, agradece algo a alguém? Sim ou não? Sim, não, mas eu estou dizendo a essência do verbo. Sim. Sim. Então, aqui ele está agradecendo algo ou a alguém? Se é algo, é verbo transitivo direto. Se é alguém, é verbo transitivo indireto. Agora, agradeça a sua mãe a ajuda que me deu. Agora, quem agradece, agradece a algo, a alguém. Verbo transitivo direto e indireto. Todos necessitam de sonhos. Quem necessita, não necessita de alguma coisa? Sim. Dá para fazer a pergunta o quê? Quem necessita, necessita o quê? Não. Então, esse é um verbo transitivo indireto. A todos os presentes, comunico o meu afastamento da empresa. Quem comunica, não comunica algo? Só que quem comunica, comunica algo a alguém. Quem que comunica? Eu comunico o quê? Meu afastamento da empresa. A quem? A todos os presentes, verbo transitivo direto e indireto. Ok? Um pouquinho de regência da primeira parte que nós vimos aqui da sintaxe, tá? Agora, nós vamos para a parte das orações. Vamos começar com as orações subordinadas substantivas. Oh, bom, as orações subordinadas substantivas, ou a oração subordinada substantiva, você precisa saber algumas coisas aqui que nós já vimos e outras que não, né? No caso da substantiva ainda não, mas vamos ver agora. Primeiro, para ser oração vai precisar do quê? O que é necessário para que alguma coisa seja oração? Verbo. Então aqui vai ter que ter verbo. Ela é subordinada por quê? Porque ela... vai ter uma relação de dependência. É subordinada porque depende. E é substantiva por quê? Nós vamos ver agora. Ó, uma oração é substantiva porque nem todos os termos são adjetivos nem adverbiais. Alguns são adverbiais, viram orações adverbiais. Alguns são adjetivos, viram orações adjetivas. Mas alguns termos são substantivos, que é isso que nós vamos ver agora. Ó, quais são os termos substantivos que nós usamos para transformar em oração substantiva, tá? Então, olha aqui, termo substantivo. O primeiro dele é o sujeito. Sujeito é um termo substantivo. O outro é o objeto. Direto. Depois, o objeto indireto. Isso, complemento. Predicativo e o aposto. Só que existe mais um que não aparece na gramática normativa, mas ela é oração também. Que é que quando o agente da passiva... Hã? Não. O adjunto gramaticalmente, não. Assim, o Celso Pedro Luft, que é um filólogo brasileiro, ele cria uma oração que a gramática não aceita como oração, chamada oração subordinada substantiva disjuntiva de nominal. Não, essa oração não existe como oração substantiva. Ela vai virar uma oração adjetiva.
Tá? Então, o adjunto adnominal é aquele que, na oração adjetiva, tem valor de oração subordinada adjetiva restritiva. Tá? O Pedro Luft, lá na sua... Né, eu não sei como é que ele faz, que ele transforma em oração subordinada substantiva adjuntiva adnominal. Tá? Mas existe a agentiva, que é a que tem valor de agente da passiva. Tá? Vocês vão saber por quê que ela não entra como uma oração oficial. Bom, olha aqui. Ó. Vou colocar aqui em cima, ó, esqueci de colocar, sem verbo. O que, que significa esses termos aqui, sem verbo? Significa que eles não vão ser o quê? Oração. Aqui nesta coluna são só os termos substantivos, mas eles ainda não são orações. Agora, se eu pego o sujeito e coloco um verbo nele, eu transformo o sujeito no quê? Numa oração subordinada substantiva. Oi? Professor, daqui não dá para ver, abaixo de aposto. Desculpa, eu não nem... É a agentiva. A agente da passiva. Beleza? Desculpa, tá? Ó, sujeito, coloquei um verbo dentro e transformei numa oração. Eu vou falar a oração sujeito? Fala que não, pessoal. Não. Eu vou falar a oração, vou falar a oração subjetiva. Agora notem. O sujeito e a oração subjetiva desempenham a mesma função sintática? Não. Claro que sim. Qual a função do sujeito? Aquele que recebe uma informação vinda do predicado. Qual a função da oração subordinada, substantiva, subjetiva? É ser sujeito, só que com oração, só que com verbo dentro. Desempenham a mesma função, só que uma é oração e a outra não é. Certo? Mesma coisa com o objeto direto. Ó, o objeto direto, se eu coloco um verbo dentro dele, eu transformo numa oração subordinada, substantiva, objetiva, direta. Nossa, tá chovendo. Todo dia chove. Bom, objeto indireto. Coloquei um verbo, transforma no quê? Uma oração objetiva indireta. Complemento nominal. Vira uma oração completiva nominal. Predicativo vira uma oração predicativa. O aposto vira uma oração apositiva. E agora, ó, correndo por fora aqui, vem a oração com valor de agente da passiva. Esse nome agentivo ele é dado não oficialmente, ele é dado pelos gramáticos. Por quê? Porque a gramática vai tratar quando o agente da passiva, que também é um termo substantivo, que também tem um núcleo substantivo, vira oração, a gramática chama de agente da passiva oracional. Tá? Não tem um nome específico. Mas os gramáticos deram o nome de oração agentiva. Por que é que nós colocamos essa oração aqui se ela não tem na gramática normativa? Porque ela cai nos concursos como oração agentiva. Tá? E o CESP adora colocar essa oração aí. Como a maioria dos concursos agora, principalmente das carreiras policiais, vão ser feitos pelo CESP, tá? Então, ou sistema CESP, então, é bom que vocês saibam. Beleza? Então, são 6 oficiais e uma extraoficial, que é a agentiva. Vamos ver agora uma por uma, tá bom? Primeiro, a que dá mais trabalho, porque ela tem mais número de casos, que é a subjetiva. Tá? Então, qual que é o nome da oração subordinada subjetiva? O nome dela é oração subordinada substantiva subjetiva. Ok? Beleza? Tem valor de quê a subjetiva? Valor de sujeito. Então, ela vai desempenhar a função de sujeito.
E ela pode aparecer de três formas. A mais comum é quando você tem um verbo ser no início da oração. Tá? Ó, é bacana o estudo de todos. Primeiro, vamos achar o sujeito aqui. Qual é o verbo desta oração? É. É. Vamos achar o sujeito. Como é que nós achamos o sujeito de uma oração? Perguntamos quem. Dá para perguntar quem é bacana? Você acha o sujeito perguntando quem é bacana? Acha? Qual que é o sujeito? Quem é bacana? Não, ali na oração. Você é um cara bacana. Na oração. Não dá para perguntar. Então, pergunta o quê? Quando não der para fazer a pergunta quem, eu faço a pergunta o quê? Pergunta o que é bacana? Ó, é bacana o estudo. Estude, não. Estudo. É o estudo. É bacana o estudo de todos. Quem que é bacana? Não dá. O que é bacana? Hã? O estudo de todos. Está aqui o sujeito. Aí eu pergunto para você, esse sujeito aqui é uma oração subordinada, substantiva, subjetiva? Uhum. É ou não? Sim. Não. Não é. Não é. Por quê? Para ser oração tem que ter o quê? Verbo. Sujeito lá, qual que é o verbo? O estudo é verbo? Dá para falar eu estudo você? Dá para falar assim, é bacana eu estudo de todos? Não dá. Ali não tem verbo. Ali é coluna da esquerda. Tá? Nós vamos transformar aquilo numa oração. Como é que nós fazemos? Presta atenção. Ó. É bacana. Aí eu vou colocar um conectivo. Tá? O conectivo o quê? É o quê? Ou o C. Depois pode vir outros, mas é muito raro. Ou é o quê, ou é o C. É bacana que todos estudem. Pronto. Agora sim. Ó, eu tenho um identificador de oração subordinada substantiva. É o conectivo que nós vamos chamar sempre, em todos os casos, de conjunção integrante. É, ou C. Preste atenção. Como é que eu sei que o quê, que aparece com 13 funções diferentes, uma das outras, 13 funções, como é que eu sei que uma delas é função de conjunção integrante? Nome? Não, não dá, porque a adjetiva sempre tem um nome antes. E é que também. Não é. Ó, essa palavra. Palavra isso. O que ou se, quando ele é conjunção integrante, você faz o teste, você troca todas essas, tudo que está depois, o que, juntamente com toda a oração, você pode sempre trocar pela palavra isso. Se der, é porque a oração é substantiva. O que é conjunção integrante? O que vai ligar a oração subordinada substantiva? Entenderam? Então, eu sei que aqui é conjunção integrante, se eu puder trocar pelo isso. Ó. É bacana que todos estudem. É bacana? Se couber o isso. Ó, o aluno que estuda, passa. Dá para falar o aluno? Isso, passa. Dá ou não? Aí não é conjunção integrante. Quero que todos venham à aula. Quero... Dá? Coube? Conjunção integrante. Tá? Então, essa é a marca. Trocar pela palavra isso é a marca para saber se a conjunção é integrante e, obviamente, se a oração é substantiva. Tá bom? Então, presta atenção. Ó. Verbo ser no início, o que vem depois é o sujeito. Se tiver um verbo ser no início, o que vem depois, com o que, é a oração subjetiva. Tá bom? Esse é o primeiro caso que você vê da oração subjetiva. Qual é o outro? Qual é o outro? Com o verbo bastar e o verbo convir. Ó, basta
que me ofendas uma vez. Basta que me ofendas uma vez. Vamos lá. Por que que quando começa com o verbo bastar, o que está depois é o sujeito? Porque o verbo bastar é um verbo intransitivo. Ele não precisa de complemento. Significa que o que está depois dele não é o complemento, é o sujeito. Tá? Então, depois do verbo bastar, vem o sujeito. Agora, qual é o teste para eu saber se que essa oração é subjetiva? Aliás, que essa oração é substantiva. Qual é o teste? Basta que me ofendas uma vez. Basta? Isso. Dá para trocar? Dá. Então, ela é substantiva, certo? Tá. Isso aqui, ó. É oração? É coluna da esquerda ou coluna da direita? É oração ou não é oração? Tem verbo ou não tem verbo? Tem. Tem verbo. Qual que é o verbo? Ofendas. Ofendas. Que eu ofenda, que tu ofendas, que ele ofenda. Então, aqui, ofendas é o verbo. Ou seja, aqui é uma oração. É uma oração, tá? Ó, é uma oração subordinada, substantiva, subjetiva. Mesma coisa, ó. Oração subordinada, substantiva, subjetiva. Tá? Esse é o segundo caso. Tá? É o verbo bastar e o verbo convir. O verbo convir é a mesma coisa, ó. Convém que os alunos não faltem às aulas. Convém que os alunos não faltem às aulas. Assim como o verbo bastar, o verbo convir também é intransitivo. O que vai vir depois dele será o sujeito. Tá? Não, são só esses dois. Verbo ser no início, verbo convir e o verbo bastar, e ainda tem mais um caso, só da oração substantiva subjetiva. Vamos lá. Convém que os alunos não faltem às aulas. Primeiro, é oração ou não é oração? Tem verbo ou não tem verbo? Qual é o verbo? Não, convém é a oração principal, a lei do quadradinho. Qual é o verbo? Faltem. Que eu falte, que tu falte, que os alunos faltem. Verbo. Então, tem verbo, é uma oração, correto? Bom, é uma oração substantiva? Sim. É ou não? Sim. Qual é o teste? Convém? Isso. É uma oração substantiva. Pronto. Unir tudo. É uma oração substantiva e é uma oração substantiva subjetiva. Por quê? Por causa do verbo convir no início. Tá? Oração subordinada, substantiva. Subjetivo. Belezinha? É o que eu falo para vocês. Difícil é matemática. Português é uma maravilha. A gente aprende molezinha isso aqui. Mas é fácil mesmo português. Se você pegar só para estudar português, o problema é que vocês têm que estudar português, direito constitucional, direito da família, direito comercial, direito não sei o quê, né? Questão do direito que é um problema. Aí vem matemática. Matemática. Física não tem. Tem física também? Vocês têm sorte que vocês têm uns professores muito bons, cara. Muito bons aqui. Não de português, mas dos de matemática, de química, de física. O de matemática é o Lisias, né? Lisias. Ele faltou, não? Só assistiu as aulas? Não, não assisti. Assiste? Não, o Lisias, ele tem, porque ele tem problema de hemorroide, eu falo, né? E aí ele fica bravo comigo. Ele, quando falta, é porque ele fala assim, ah, faltei porque eu sofri um acidente. Hemorroide inflamado, certeza. Sente as aulas. O Lisias, ele era violeiro, sabia? Ele tinha uma dupla sertaneja. Verdade, estou falando sério. Era um outro gordinho, dois gordinhos tocando, e era ele. Eu não lembro do nome da dupla, cara, mas pode perguntar para ele se é verdade, tinha uma dupla sertaneja. Ele era, fazia show aí. Pode apagar aqui?
Era, não sei se era Osmar e Dito. Osmar e Dito. Alguma coisa assim. Osmar e Dito, acho que era. Osmar e Dito. Vamos lá. Último caso da oração subordinada substantiva subjetiva. Subjetiva. É esse aqui, ó. Quando você tiver verbo transitivo direto mais a partícula C, o que é que vem depois? É a mesma coisa do sujeito indeterminado. Lembra? Quando não é sujeito indeterminado. Quando eu faço a pergunta, o quê para o verbo? Se eu fizer a pergunta o quê para o verbo e tiver a partícula C, o que é que vem depois? O sujeito, tá? Então, ó, verbo transitivo direto mais a partícula C, o que vem depois é o sujeito. Tá? Então, você diz assim, ó. Percebeu-se a má intenção do homem. Percebeu-se a má intenção do homem. Vamos lá. Quem percebe não percebe algo? Sim ou não? Sim. Verbo transitivo. Percebe? Qual a outra pergunta? O quê? Se a pergunta é o quê, é porque o verbo é transitivo direto. Verbo transitivo direto. Partícula C, ou seja, você fez a pergunta o quê para o verbo que está aqui. Mais a partícula C, o que vem depois é o sujeito. Vamos lá. Pronto. Isso aqui é só o sujeito ou é a oração com valor de sujeito? É a oração subjetiva? Tem verbo ali dentro? Não. Tem? Eu mato, má, ele má? Eu intenção, tu intenção, ele intenção? Não é. Então, aqui é só o sujeito. Vamos transformar isso aqui numa oração. Como é que fica? Percebeu-se, conectivo, que é a conjunção integrante, percebeu-se que o homem era mal com L ou mal com U. Caiu num concurso aí que eu não sei qual foi. Mal com L ou mal com U? Mal com L é o contrário de bem. Mal com U é o contrário de bom. Então, troca por bom ou bem. O homem era bom intencionado ou era bem intencionado? Bem. Então, é mal com L. Tá? Era mal intencionado. Pronto. Agora sim, ó. Percebeu-se isso, então é uma oração subordinada substantiva, com valor de sujeito. Oração subordinada substantiva subjetiva. Beleza? Esses são os quatro, esse é o que dá mais trabalho, é a subjetiva. Tá? Qual que aparece mais? O que aparece mais é esse aqui, ó, com o verbo ser no início. Tá? Com o verbo ser no início. O restante aparece também, você precisa saber. Mas o que aparece mais é o verbo ser no início. Por quê? Porque a oração substantiva, a subjetiva vem com o verbo ser no início. Já a predicativa, o verbo ser vem no meio. Se, por exemplo, eu falar assim, o bacana é o estudo de todos, já deixa de ser subordinada substantiva subjetiva. Vira substantiva predicativa. Verbo ser no meio, predicativa. Tá? Com o tempo, com os exercícios, você vai percebendo que não é um bicho de sete cabeças, não. Você vai conseguindo matar pelas questões. Você tem várias maneiras de saber aqui quando que a oração é de qual tema, tá? A próxima é a objetiva direta. Aquela que tem valor de objeto direto. Tá? Essa é mais tranquila. Aqui, ó. Objetiva objetiva direta. Tem valor de objeto direto, tá? Aqui, você pode usar tanto o se quanto o que como conjunção integrante. Mas ambas, você faz qual pergunta? Ou você troca por qual palavra? Para saber se é conjunção integrante.
Isso, tá? Ó. Não tenho certeza. Se Rubileide virá. Não tenho certeza se Rubileide virá. Ó, tá? Vejam, dá para trocar por isso? Não tenho certeza? Disso. Professor, mas não é isso, é disso. Sim, é porque quem tem certeza de. De mais a palavra isso, vai dar o quê? Disso. Se for nisso, disso, isso, dá na mesma. Você usou a palavra isso, tá? Só que você está usando com preposição, porque a palavra pediu preposição. Então, essa oração aqui é substantiva? Sim, esse é o teste, trocar pela palavra isso. Agora, vamos lá. Ai, errei na oração. Errei na oração. Coloquei uma oração... Completiva nominal. É substantivo. A oração é substantiva, mas é completiva nominal. Desculpa, vou apagar, tá? Não é. É objetiva direta, eu já estou pulando lá para frente. Ó. É Rubileide que eu coloquei, né? Pronto, agora está certo. Ó, não sei se Rubileide virá. Não sei? Pergunta? Não sei isso. A oração é substantiva, a conjunção é integrante, não é o quê, mas agora é o se. Certo? Tá. Agora vamos lá. Quem sabe, não sabe algo? Sabe ou não sabe? Sabe. Sabe? Gente, para eu saber se o verbo é transitivo direto, eu faço... Quem verbo, verbo, algo, se a resposta for sim, o verbo é transitivo direto, ok? Então, vamos lá. Quem sabe, não sabe algo? Sim ou não? Sim, verbo transitivo. Próxima pergunta, se for o quê, o verbo é transitivo direto. Quem sabe, sabe algo. Sabe o quê? Verbo transitivo direto. Como é que se chama o complemento de um verbo transitivo direto? Objeto direto. Tá, então esse aqui é o objeto direto, correto? Pergunta é, tem verbo dentro dele? Sim. Sim ou não? Sim. Se tem verbo dentro dele, então ele virou uma oração. Uma oração subordinada, substantiva, com valor de objeto direto, chamado de objetiva direta. Tá? Então esse aqui é uma oração subordinada, substantiva, objetiva direta. Ok? Aquela outra que eu coloquei também era subordinada substantiva, só não era objetiva direta, aquela já era completiva nominal. Pode apagar do outro lado? Vamos colocar agora com o quê, tá? Ó. Quero que você passe no concurso. Pronto. Ó, quem quer, não quer algo? Sim. Quer? O quê? Verbo transitivo? Direto. Pronto. Se aquele é um verbo transitivo direto, isso aqui só pode ser um objeto? Objeto direto, tá? Tem verbo aqui dentro? Sim. Tem. Qual é o verbo? Passe. Passe. Que eu passe, que tu passe, que você passe. Tá. Então, se tem verbo aqui dentro, virou uma oração subordinada, substantiva, com valor de objeto direto, objetiva... direto. Ok?
Oração subordinada, substantivo, objetivo direto. Agora vamos ver o objeto indireto, a oração objetiva indireta. Que hora que é o intervalo? 8 e? Rapaz, aqui a noite passa rápido o horário. Ainda bem, né? Ó. Objetivo indireto, tá? Então, aqui, ó. Nós acreditamos em seres extraterrestres. Nós acreditamos em seres extraterrestres. Hã? Professor Pedro Silas deu aula para vocês? Sim. Pedro Silas, gente boa. Ok? Vamos lá. Qual que é o verbo? Acreditamos. Quem acredita não acredita em alguma coisa? Sim ou não? Sim. Verbo transitivo. Acredita o quê ou acredita em quê? Em quê. Em quê. Então, o verbo é transitivo... Indireto. Só é direto se eu faço a pergunta o quê? Viu? Lizia já passou por aqui. Ó. Ó. Nós acreditamos em seres extraterrestres. Vamos lá. Isso aqui é o quê do verbo transitivo indireto? Objeto. Se aquilo ali é objeto direto, porque o verbo é transitivo direto, aqui é objeto indireto. Bom, a questão é a seguinte, tem verbo ou não tem verbo aqui dentro? Não. Hã? Não. Não. E se eu colocar aqui, ó, nós acreditamos que, ou em que, tanto faz, seres extraterrestres existam. Pronto. Pergunta é a seguinte, continua sendo objeto indireto? Sim ou não? Sim. Aqui continua sendo objeto indireto do verbo? Sim. Sim. Qual que é a diferença do de cima para o de baixo? Tem. O de baixo tem verbo. E se o de baixo tem verbo, ele passou a ser o quê? Oração subordinada, substantiva, né? Oração subordinada, substantiva, com valor de objeto indireto, objetiva, indireta. Beleza? Moleza isso aqui, moleza, moleza, moleza. Agora vamos sim para a completiva nominal. Completiva nominal. Tá? Completiva nominal vai ter valor de quê? Subjetiva tem valor de sujeito. Objetiva direta tem valor de objeto direto. Objetiva indireta tem valor de objeto indireto. A completiva nominal tem valor de complemento nominal. Complemento de um nome. Tá? Então, aqui. Ó. Agora sim, aquela que nós colocamos. Tenho certeza... da vinda de Jesus. Jesus, nas nuvens, né? Jesus. Minha mãe é que diz que Jesus vai vir nas nuvens. Sim. É verdade. Ó, tenho certeza da vinda de Jesus. Não é Jesus, é Jesus. Eu escrevi como eu falo.
Desrespeito com Jesus. Aqui tem um personagem chamado Jesus. Já, falando nisso, vocês já tomaram Jesus? Já? Com todo respeito, Senhor, mas que coisa horrível. Que troço ruim aquilo lá. Né? Oi. Nossa, que coisa horrível, cara. Aí eles falaram que era muito ruim, mas eu achei tão bonito o refrigerante. Não, o refrigerante é lindo, é lindo. Aí eu falei, não vou tomar, porque vai estragar minha primeira impressão. Aí até hoje, tipo, tá na minha geladeira. Tá, mas agora tem no, tem no supermercado agora. Tá, tem no supermercado. Tem até 2 litros. Tem gente que toma aquele trem, cara. Nossa, é horrível. Tem gosto de... É assim uma mistura de que suco com energético, entendeu? De cor rosa. É ruim, cara. Claro, parece remédio, tão gostoso. Nossa. E faz um sucesso lá no Nordeste, né? Bom, ó, presta atenção na palavra certeza, que é ela que vai precisar de complemento. A palavra certeza não precisa de complemento, porque quem tem certeza não tem certeza de alguma coisa? Então, a palavra certeza precisa de complemento, correto? A palavra certeza é verbo ou é nome? Não. Como é que eu sei que certeza é nome e não é verbo? Verbo, você conjuga. Dá para conjugar a palavra certeza? Não. Notem aqui, ó. Acreditamos, que é a palavra que precisa de complemento, nós acreditamos. Dá para falar eu certeza, tu certeza, ele certeza? Não dá, porque certeza não é verbo, certeza é nome. Logo, o que está aqui é um complemento... Nominal, é complemento desse nome aqui, é o complemento nominal, correto? A pergunta é, dentro desse complemento nominal, tem verbo? Se você está dizendo, se você está pensando assim, mas vinda não é verbo? Não é. Verbo, dá para conjugar a palavra vinda? Eu vinda, tu vinda, ele vinda, não dá. Vinda não é verbo. Ou seja, aqui é só a coluna da esquerda que nós colocamos lá no início, lembra? É só o complemento nominal. Eu preciso colocar o conectivo e colocar um verbo aqui dentro para ele virar a oração. Então, vamos lá, ó. Tenho certeza. Aqui eu posso colocar que ou de que, tá? De que Jesus... Jesus virá, voltará, virá, porque não é a volta de Jesus, é a vinda de Jesus. Então, tenho certeza que Jesus virá, tá? Beleza? Você entendeu, né? Vinda vai fazer o verbo voltar, virá, tá? Se fosse a volta, ia fazer o verbo voltar, vinda, virá, volta, voltará. Esse D, isso é bom para isso, porque ele é facultativo. Facultativo. Esse D normalmente não aparece, tá? Mas eu já vi questões perguntando se o D era obrigatório ou não. Existe um consenso também de que o D, você faz uma elipse do D, faz uma elipse da preposição. Você pode dizer, tenho certeza que Jesus voltará. Quando você faz isso, você está fazendo uma elipse do D, tá? Os gramáticos mais tradicionais, eles sempre pregam que você tem que colocar a preposição, porque ela é obrigatória. Tá? Então, tem esse impasse, mas o consenso hoje é que a preposição está ali, mas ela está oculta. Ok? Aqui, pronto. Agora eu tenho o verbo aqui, virou uma oração subordinada, substantiva, completiva, nominal. Tá? A preposição do certeza. Quem tem certeza de. Só que quando você vai colocar assim, ó, tenho certeza da vinda, é obrigatório, porque não tem como você falar tenho certeza a vinda. Mas quando você transforma numa oração, o que, ele faculta a utilização do de. É preposição. Tá? É a preposição da regência da palavra certeza. Beleza? Agora vem as duas mais fáceis. A positiva e a predicativa. Na ordem, a predicativa, depois a positiva. Beleza? Pode apagar desse lado?
Primeira predicativa. Ó. A predicativa, o verbo ser vai ser colocado no meio da oração. Sempre, sempre, sempre. Por isso que ela é muito fácil. O verbo ser vai ser posto no meio da oração. Então, você fala assim, ó. O importante é que nós sejamos aprovados. O importante é que nós sejamos aprovados. Se eu falar, é importante que nós sejamos aprovados, é predicativa? Não. Não, ela vai ser o quê? Subjetiva. O verbo ser no início, subjetiva. O verbo ser no meio, predicativa. Tá? Então, o importante é que nós sejamos aprovados. Está aqui a oração. Moleza, ó, verbo ser aqui, oração, subordinado, substantiva, predicativa. Essa é a segunda mais fácil. Ela só não é mais fácil do que a positiva, porque a positiva vem sempre com dois pontos. Tá? A que vem com dois pontos é a positiva. Só uma coisa me agrada. Dois pontos. Que você seja feliz. Aqui, ó. Bem, depois de dois pontos, a positiva, valor de aposto. Hã? Então, a predicativa, ela sempre vem com o verbo ser no meio aqui, ó. Sempre com o verbo... Sempre. O verbo ser, ele pode vir no início, aí a oração é subjetiva. Ou no meio, aí a oração é predicativa. A predicativa sempre, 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 100% das vezes. Ou pode ser, porque o verbo está no presente, pode ser no futuro, no passado. Tá? Era interessante, seria interessante, aí é subjetiva. Agora, o interessante seria que todos fizessem a prova no mesmo lugar. O interessante seria que, seria verbo ser, está no meio. O que vem depois é a predicativa. Ela é muito fácil. Hã? Vou mandar esse aqui também. Se tiver no começo, é substantivo. Se tiver no começo, é substantivo. No início é substantivo. Subjetiva. Ah, desculpa, substantiva não, subjetiva, se quer dizer, né? É, subjetiva. E eu corroborei com.
Só vamos ver uma questão aqui, ó. A gente vai voltar, na volta nós vamos ver a positiva. Ó. Questão de uma prova agora de outubro de 2018. Ó. Marque a opção que contém uma oração subordinada substantiva. Qual dessas orações? Ó, acrescenta que nesses adolescentes estão também mais presentes sintomas de depressão. Como é que eu sei que essa é substantiva? Ela não está pedindo nem para classificar, está pedindo só para se é substantiva ou não. Isso. Ó, acrescenta? Isso. Isso. Pronto. Descobri que ela é substantiva. Ó, a letra B. São adolescentes, isso? Não. Letra C. Tanto aqueles, isso? Não. Letra D. Participaram dessa edição 500 milhões de estudantes de 15 anos, isso? Dá ou não? A única que você pode trocar por isso é a letra A. Beleza? Pronto? Beleza? A primeira é o quê? Vamos lá. Vamos começar com as mais fáceis. Ó, vamos por eliminação, porque é mais fácil para chutar quando você tem iluminação. Ele vai eliminando. É, tem verbo ser no meio? Não. Não. Então não é predicativo, já elimina predicativo. Tem dois pontos? Não. Também não é o quê? A positiva. Então só sobrou objetiva direta, objetiva indireta, completiva nominal e subjetiva. Vamos lá. Tem verbo ser no início? Sim. Não tem verbo ser no início? Foi. Foi não é o verbo ser? Sim. É que a gente está acostumado com o verbo ser no presente, mas foi é o verbo ser no passado. Pronto. Tem verbo ser no início? Eu já sei que essa oração aqui é subjetiva. Tá? Agora vamos lá. Essa aqui, ó. Tem verbo ser no meio? Sim. Sim, tem ou não tem? Gente, o verbo ser é um verbo anômalo. Sabe por que ele é anômalo? Porque ele é mais irregular do que os outros verbos. Então, ele é chamado de anômalo. Então, no presente, eu sou, tu és, ele é. No passado, eu fui, tu foste, ele foi, pretérito perfeito. Agora, o pretérito imperfeito é eu era, tu eras, ele era. Olha como ele muda, né? Então, aqui não é o verbo ser, só que no pretérito imperfeito? Pretérito imperfeito, verbo ser. Está aqui, ó. Se o verbo ser está no meio, é porque a oração é o quê? Predicativa. Verbo ser no meio, predicativo. É, o Lisias passou por aqui. É, predicativo. Quando o Lisias vier aqui, vocês perguntam para ele qual era o nome da dupla sertaneja, que eu não lembro da dupla sertaneja, mas eu estou falando sério. Ele cantava numa dupla. Não é não, não é não. Era não. Era uma, eu não lembro da dupla, mas ele cantava, ele manda bem. Olha lá. Tenho dúvida de que o Brasil vencerá. Primeiro, tem verbo ser no início? Tem verbo ser no início? Não. Tem verbo ser no meio? Então não é nem subjetivo, nem predicativo. Também não é a positiva, porque não tem dois pontos, certo? Então só sobraram três. Objetiva direta, objetiva indireta ou completiva nominal. Aí, você tem que observar agora isso aqui, ó. Está aqui a oração. Você tem que observar a qual palavra ela está ligada. Veja, só sobrou o quê? Objetiva direta, objetiva indireta e completiva nominal. Objetiva direta e objetiva indireta, o que está antes tem que ser um verbo. E a completiva nominal, o que está antes tem que ser um nome. Dúvida, é verbo ou é nome? Nome. Verbo ou nome? Nome. Como é que eu sei que é nome? Não, não consigo conjugar. Dá para falar eu dúvida, tu dúvida, ele dúvida? Não. Então, se isso aqui é nome, eu já elimino a objetiva direta e a objetiva indireta. Só sobrou quem? Completiva nominal. Objetiva indireta. Isso é uma outra coisa. Tem preposição aqui? Só pode ser objetiva indireta ou completiva nominal. Tá? Então, essa aqui é completiva nominal. Basta que alguns acertem o alvo. Primeiro, não é nem a positiva e nem predicativa, porque o verbo ser não está no meio e não tem dois pontos. Beleza. Agora, basta. Começou com o verbo bastar. É o quê? Subjetiva. Porque a subjetiva são aqueles quatro casos que eu falei para você. Ó, verbo ser no início,
verbo convir ou verbo bastar, e o verbo transitivo direto mais a partícula ser. Então, aqui é o verbo bastar. Essa aqui é a subjetiva. Creio que a população acatará a decisão. Creio. Presta atenção. Começou com o verbo ser? Não. Tem o verbo convir ou o verbo bastar? Não. Tem verbo transitivo direto mais a partícula ser? Também não. Então, eu já elimino a subjetiva. Vamos lá agora para as mais fáceis. Tem verbo ser no meio? Não. Não. Tem o verbo... Tem dois pontos? Não. Não. Então, eu já elimino também a positiva e a predicativa. Só sobraram três. Objetiva direta, objetivo indireto ou completiva nominal. Para ser completiva nominal, o que está antes tem que ser nome. Creio é verbo ou é nome? Verbo. Então, eu já elimino também a completiva nominal. Só sobrou objetiva direta, objetiva indireta. Aí você tem que olhar o verbo. Quem crê, não crê em alguma coisa? Sim. Dá para fazer a pergunta o quê? Não. Então, ele é um verbo transitivo indireto. Qual que é a oração, então? Objetiva indireta. Se o verbo é transitivo indireto, o que está depois só pode ser um objeto indireto. Se for uma oração, será uma oração objetiva indireta. Tá? Aqui, ó. Lembrando que no sábado de manhã nós vamos ter uma aula, tá? Vamos fazer aquela aula mais light no sábado de manhã, porque ninguém merece também, né? Tá? Então, sábado de manhã nós vamos ter uma aula aqui. Aí vamos fazer exercício, vamos cantar umas músicas, vamos fazer umas piruetas aqui. Então, carpado, né? Bom, percebi que alguns alunos faltaram. É subjetiva? É subjetiva? Não. Não tem verbo ser no início, convir, bastar, verbo direto, mas particular ser. Não tem. É a positiva? Também não, porque não tem dois pontos. É predicativa? Também não é, porque não tem verbo ser no meio. Sobrou de novo, objetiva direta, objetivo indireto ou completiva nominal. A oração que está introduzida pelo quê? Está ligada a verbo ou a nome? Verbo. Então, já elimino também a completiva nominal. Tenho que saber se o verbo é transitivo direto ou é transitivo indireto. Quem percebe não percebe algo? Sim. Percebe? O quê? Bom, ele é verbo transitivo direto. Só sobrou quem? O objeto direto. Então, essa aqui é uma objetiva direta. Quem que foi, pelo amor de Deus? Deixa eu fechar aqui o meu e-mail. Ok. Beleza? Agora vamos para as orações subordinadas adjetivas, que são as mais fáceis de todas. Tá? As adjetivas só são duas. Tá? Mas você precisa entender por que, que ela é classificada dessa ou daquela maneira. Tá? Duas orações subordinadas adjetivas. Vamos lá. Ah, pelo amor de Deus, o que, que é isso? Pronto. Olha lá, oração. Subordinada. Oração subordinada adjetiva. Tá? Oração subordinada adjetiva, quem que vai se transformar em oração? O adjetivo, claro. Na substantiva, são os termos substantivos que viram oração. Na adjetiva, é o adjetivo que vira oração. Ou seja, eu tenho que pegar um adjetivo e colocar o quê lá dentro? O verbo. Tem que colocar o verbo no adjetivo para ele virar oração. Então, preste atenção aqui, como é fácil, ó. O homem trabalhador vence na vida.
By Silvio Santos. Ó, o homem trabalhador vence na vida. Qual é o adjetivo aqui? Qual é o adjetivo? Hã? Trabalhador é o adjetivo. Ok? Homem trabalhador, trabalhador é o adjetivo. Aí eu pergunto para você, como é seu nome? Kézia. Kézia, pergunto para você. O que, que é um homem trabalhador? É um homem que trabalha. Pronto, respondeu. Trabalhador é um homem que... trabalha. Viu? Qual a diferença de trabalhador para que trabalha? O que não tinha aqui, aqui tem, que é o conectivo, e o verbo, agora. Ou seja, eu transformei o que era apenas um adjetivo numa... Falou em verbo, falou em quê? Oração. Oração. Eu transformei apenas o que era um adjetivo numa... Oração. Oração adjetiva. Simples assim, tá? Então, se eu falo assim, a mulher lutadora é independente. A mulher que luta, que é lutadora, ou que luta, é independente. Quando eu coloco o que e o verbo, eu transformo numa oração. Certo? Uma oração adjetiva. Notem, a pergunta que não quer calar é o seguinte. Aquele que está lá na oração substantiva é o mesmo que aparece na oração adjetiva? Claro que não. O que, conjunção integrante, só aparece em oração subordinada substantiva. Esse que aqui é um outro que. Esse aqui é o famoso pronome relativo. Como é que eu sei que a conjunção é integrante quando eu posso trocar por isso? E como é que eu sei que o pronome é relativo? Mas eu troco por quê? O qual, a qual, os quais, as quais, tá? Aqui, ó. O qual, a qual, os quais e as quais, tá? Eu troco o pronome relativo por um desses. Então, aqui, ó. O homem, o qual trabalha, vence na vida. Beleza? Joia? Ok. Então, são dois só casos de oração subordinada adjetiva. Muito fácil. Um tem vírgula, outro não tem vírgula. É essa a classificação. Eu ainda fico me perguntando, que tem professor que dá aula com PowerPoint, né? Eu não consigo dar um PowerPoint aqui. Eu sou professor das antigas, eu não consigo dar aula olhando o negócio, cara. Sim, mas eu não sabia. Então, eu não consigo. Não me adapto. Prática, né? Hã? Não consigo. Ó, vamos lá. Duas orações adjetivas. A primeira, chamada adjetiva restritiva. Oração subordinada adjetiva restritiva. É aquela oração que você não tem vírgula, tá? Então aqui, ó, não há vírgula. Fácil de classificar. Não há vírgula. Agora vejam bem, por que ela se chama restritiva? Presta atenção, ó. O aluno que estuda muito consegue seu objetivo, né? Então, em concurso público, o aluno que estuda passa, não tem erro, né? A única coisa que vai depender é o tempo de estudo, mas se você estudar, você passa. Tá? O aluno que estuda muito consegue seu objetivo. Bom, qual é a oração adjetiva aqui? Que estuda muito. O que é pronome relativo ou é conjunção integrante? Vamos falar.
Se ele for conjunção integrante, eu posso trocar pela palavra? Isso. Dá para trocar? O aluno isso consegue? Não. Não. Mas eu posso dizer, o aluno o qual estuda muito consegue ser objetivo. Posso? Então, ele é um pronome relativo e a oração é adjetiva. Essa oração aqui. Beleza? Notem, não tem vírgula, certo? Porque, então, ela é chamada de restritiva. É assim. Quando não tem vírgula, eu sempre consigo observar duas orações presentes aqui. Uma que está explícita e a outra que é contrário dela. Então, vejam bem, quando eu digo que o aluno que estuda muito consegue o seu objetivo, eu estou automaticamente também dizendo, do ponto de vista interpretativo, que o aluno que não estuda não consegue o seu objetivo. Tá? Quando eu digo aqui, ó, o homem que trabalha vence na vida, o que eu estou dizendo também? Que o que não trabalha não vence na vida. Certo? Então, toda vez que eu tenho uma oração restritiva, ela só é restritiva porque ela se restringe somente ao aluno que estuda. O que não estuda está fora. Tá? Então, ela se restringe ao aluno que estuda muito. O que não estuda está fora. Beleza? Então, primeira coisa, restritiva não tem vírgula e ela se restringe somente à oração que está explícita. A que está implícita, ao contrário da que está explícita, não tem a ver com o que a gente está falando na oração. Tá? Então, olha só, uma oração que caiu e que dizia respeito a isso da época da Copa do Mundo, não, da Olimpíada. O Brasil, que sediará as Olimpíadas, ganhará obras sociais. Primeira coisa, não tinha vírgula. Está certo ou está errado? O Brasil, que sediará as Olimpíadas, ganhará obras sociais. Não tinha vírgula. Está certo ou está errado? Está errado. Por quê? Quando eu não coloco vírgula, eu estou colocando dois tipos de Brasil. Um que vai sediar e um que não vai sediar. Só que o Brasil vai sediar. Tá? Então, ali, a vírgula era obrigatória. Porque quando você coloca a vírgula, ela deixa de ser restritiva e passa a ser explicativa. Só tem uma informação, não tem mais duas. Só vai ter duas quando eu tiver sem a vírgula. Tá? Então, restritiva, a outra é explicativa. Ó. Possui vírgula, a vírgula, põe aqui. Tá? A vírgula. Então, olha só. Ó, vejam, quando eu coloco a vírgula, quantas informações eu passo a ter? Só uma. A informação é essa, sem a oração adjetiva. O rapaz não viu sua mãe chegar, tá? Não viu sua mãe chegar. O que está aqui dentro é apenas uma explicação do rapaz não ver a mãe dele chegar. Qual a explicação? Porque ele estava sozinho em casa, tá? Ou poderia dizer assim, ficou esquisito. Vamos tirar. Distraído. Pronto. O rapaz, que estava distraído, não viu sua mãe chegar. Pronto. Qual que é a informação agora? O rapaz não viu sua mãe chegar. O que está entre vírgulas é a explicação. Ele não viu sua mãe chegar por quê? Porque estava distraído. Agora, se eu tirar as vírgulas, eu mudo o sentido? Mudo. Se eu dizer assim, o rapaz que estava distraído não viu sua mãe chegar. Significa que aquele rapaz que não estava distraído viu a mãe chegar. Essa seria a justificativa da restrição. Só
a oração, se você tirar a vírgula, se restringe somente ao rapaz que estava distraído. O que não estava distraído, está fora. Certo? Os sorvetes que são de morango causam disenteria. Sorvetes que são de morango causam disenteria. Se não tiver vírgula, quais as informações? Os que são de morango causam disenteria e os que não são de morango não causam disenteria. Ou seja, a oração está se restringindo somente aos sorvetes que são de morango, que é os que causam disenteria. Certo? Beleza? Só essas duas aí. Onde? Não, não, são duas vírgulas. Ficam entre vírgula. Ah, entre? Entre vírgula. Tá? E vai ficar entre vírgula, porque tem valor de aposto. O de cima tem valor de adjunto de nominal, o de baixo tem valor de aposto, fica entre vírgulas. Joia? Podemos apagar? Oi? De cima tem valor de adjunto e de nominal. Hã? Moranguinho? Nossa, adoro. Já comi, nem sabia. Coisa. Ó. Adverbial agora. As orações subordinadas adverbiais. Tá? Então, a primeira são 7, 6 oficiais e uma não oficial. A restritiva são 2 e essa aqui é uma, mentira. Essa aqui são 9, tá? 9 orações, só que elas são mais fáceis do que as outras, porque aqui depende muito da lógica. Para decorar, para memorizar, você precisa memorizar as 9. 6 são com a letra C, tá? Para ficar fácil, tranquilo. 6 com a letra C, tá? Então, aqui vai ser oração porque vai ter... verbo. Subordinada porque vai depender. E adverbial porque eu vou pegar um termo agora adverbial e transformar em oração. Quais são os termos adverbiais que nós transformamos em oração? Quais são os termos adverbiais? Primeiro, 6 começam com a letra C. Causa, consequência... Primeira concessão. É para seguir a ordem da gramática. Condição. Aí vem conformidade. Aí comparação. Ó, 6 com a letra C, tá? Causa, consequência, concessão, condição, conformidade, comparação. 3 que não são com a letra C. Proporção, finalidade e tempo. Tá? Você precisa entender todas elas. O que é causa, o que é consequência. Por exemplo, se eu falar assim, ó, os bichos estão invadindo Cuiabá porque as matas estão escassas. Por que as matas estão escassas é o quê dos bichos invadirem Cuiabá? Causa ou consequência? Ó, os bichos estão invadindo Cuiabá. Esse é o fato. Porque as matas estão escassas. As matas estarem escassas é consequência dos bichos estarem invadindo ou é a causa? Causa. É isso que você tem que saber, tá? Então, causa, consequência, ok. E o que é concessão? Eu já vi uma vez, eu dava aula numa escola aqui, aí a professora de português ensinando o aluno assim, olha, concessão é quando abre uma concessão para alguma coisa. Entendeu? Não. Tem nada a ver. Concessão significa oposição. Sabe o que é oposição? Ideia contrária, tá? Tem nada a ver com abrir uma concessão, não tem nada. É ideia, é oposição. Tá?
condição, ok? Tem alguma dúvida com condição? Condição é a situação para que algo ocorra, tá? Aí vem conformidade. Conformidade é estar em consonância, tá? Vou colocar aqui. Proporção, mesma razão, tá? Isso aqui que dá mais trabalho. Vamos lá. Ó, aqui de novo, sem verbo. Ou seja, aqui ainda não é oração. Oração vai ser aqui, ó, com verbo. Tá? Então, causa vai virar uma oração causal. Consequência vai virar uma oração consecutiva. Concessão vai virar uma oração concessiva. Condição vira uma oração com condicional. Conformidade vira uma oração com conformativa. Aqui vai virar uma oração comparativa. Aqui uma oração proporcional. Aqui vai virar uma oração final. E aqui uma oração temporal. Ok? Copie isso aí que é importante. Vamos ver cada uma delas. Nove e dez, dá tempo aí, nove e né? 9, 10, 10 e 20, né, Cacau? 10 e 25? Tem tempo ainda. Parou a chuva, né? O dogão do seu Zé deve estar aberto lá. Viu? Tô de regime, não posso comer essas coisas. Começou a folha, né? Cavalo. O cavalo, quando o homem era primitivo, o cavalo vivia 20 anos e o homem também vivia 20 anos. Aí o homem começou a comer carne, hoje o homem vive 100 anos e o cavalo continua vivendo 20 anos. Quer dizer, não funciona essa porcaria. Pronto? Você parece com a professora de português lá do Max? Ah, o nome dela? Esqueci o nome dela. Professora de português do Max. Assim, uns 30 anos mais nova. Mais nova? É, mais nova. Professora do Max é. Não, mas. Não a professora, ela é 20 anos mais nova que a professora. Não a professora, 20 anos mais nova que ela, não. Ela, 20, mais anos, 20 anos mais. Glauci, o nome dela. Glauci. Glauci é da minha idade para lá, acho que é bem para lá. Embora parecer da minha idade mesmo. Bom, vamos lá? Vamos, primeira causa. Ó, aqui muito importante é saber, você não precisa decorar nada, não. Você precisa saber qual é a relação que existe. Então, existe aqui uma coisa que é o seguinte. A oração principal, nessas duas orações que nós vamos ter, normalmente, ela não precisa de complemento. Ela é coordenada. A outra que é subordinada a ela. Tá? Então, você tem que encontrar, normalmente, a oração
coordenada, oração principal primeiro, aquela que não precisa de complemento. Vamos lá, causal. Ó. Causal, obviamente, vai indicar a causa, né? Principal conjunção. Por quê? Mas também tem o como. Agora, vejam, o como aparece aqui em três ocasiões. Você precisa desenvolver um método para saber se ele é causal, se ele é conformativo ou se ele é comparativo. Tá? Como é que eu sei que o como vai ser conjunção causal? Como é? E isso aqui vale para os outros também. Quando eu puder trocar o como pelo porquê. Tá? Então, presta atenção. Ó. Como choveu muito, as ruas devem estar alagadas. Como choveu muito, as ruas devem estar alagadas, certo? Qual dessas duas orações, separadas pela vírgula, é a oração principal? É a oração que não precisa de complemento? É só ler separadamente. A que tiver sentido é a oração principal. Qual é a que tem sentido? Ah, é? Eu, ó, veja bem, assim, eu abro... Como que é o seu nome? Amanda. Amanda, eu abro a porta ali e falo... Como choveu muito. Tem sentido? Tá, agora eu abro a porta, fala. As ruas estão alagadas. Qual que tem sentido? A segunda. Então, essa aqui ó, é a oração principal. A outra é que vai ser a causa das ruas estarem alagadas. Certo? E notem, uma outra coisa que me diz que aquela é a oração principal... É a vírgula, tá? Quando você tem uma vírgula logo após a primeira oração, é porque a primeira oração é a subordinada. A outra é a principal. Porque se começar com a principal, não tem necessidade de colocar a vírgula. Ok? Uma outra coisa que vai me indicar que aquela é a principal e essa é a subordinada. A conjunção. A conjunção só vai ser colocada na subordinada, nunca na principal. Tá? Então são três elementos. Primeiro... Eu observo qual é a oração principal. Eu observo qual é a oração que não precisa de complemento. Depois, observo a conjunção. Se eu comecei com a conjunção, é porque essa é a oração subordinada. Notem. Aqui. Como choveu muito, eu posso trocar pelo porquê? Posso falar assim. Porque choveu muito, as ruas devem estar alagadas. Pronto. Se eu posso trocar pelo porquê, é porque a conjunção como é uma conjunção causal, a oração é uma oração causal, tá? É uma oração subordinada adverbial causal, indica a causa das ruas estarem alagadas. Ok? Beleza? O que, que eu tenho que achar primeiro? Oração principal, a que não precisa de complemento. Vamos colocar agora a consecutiva, que indica a consequência. Principais conjunções na consecutiva, aliás, a principal conjunção consecutiva é o quê? Notem que o quê, nós já vimos três, um diferente do outro, né? Nós já vimos a conjunção integrante, que eu troco pela palavra? Isso. Isso. Nós já vimos o pronome relativo, que eu troco por? O qual, a qual, os quais e as quais. E agora a conjunção consecutiva. A conjunção consecutiva tem... uma característica. Na oração principal, antes do que, eu vou ter tão ou tanto, geralmente. Tá? É aquele negócio do cara falar assim, ó, mas o cara era tão alto, cara, mas tão alto, vai vir a consequência depois. Que, por consequência, não passava na porta. Ah, o cara comeu tanto, cara, mas tanto. Qual a consequência? Que passou mal. Cara, correu tão rápido que tem uma consequência, tá? Ok? Então, na oração principal, vai ter um tão ou um tanto. Ó.
Esse nome eu adoro, cara. Schwarzeneggerson. Pode colocar outro nome, se vocês não quiserem, tá? Schwarzeneggerson. Era tão forte que parecia atleta. Ó, qual é a oração principal? É assim, ó, na oração principal vai ter sempre um tão ou um tanto. Depois a oração consecutiva. Depois vem a consequência. Tá? Ó, Schwarzeneggerson era tão forte que parecia atleta. Qual é a oração principal? Era tão forte. Que parecia atleta é a consequência dele ser tão forte. Tá? Ó. Isso. Vou colocar uma outra aqui, né? Mário. Pronto. Ué? Eu baixei o volume. Ó, Mário. Correu tanto. Ó, Mário correu tanto que teve cãibras. Mário correu tanto que teve cãibras. Certo? Qual é a oração principal? Não, essa é a consequência. Qual é a oração principal? Mário correu tanto. Tanto em sentido de muito. É uma adjunta adverbial de intensidade. Tá? Mário correu muito. Tá? Correu muito. Que teve cãibras é a consequência. Tá? E agora a concessão. Concessão? Concessão é com C, não... e dois S's. Não tem ser cedilha. Concessão. Concessão é ambíguo, né? Vou pegar meu pendrive aqui antes que eu esqueça. Vamos lá, agora concessivo. O que indica a concessiva mesmo? Ideias contrárias. Qual? As duas aqui são consecutivas, são dois exemplos. Agora a concessiva. Ó, a concessiva vai ter as seguintes conjunções. Ó, o embora, é, mesmo. Ou mesmo que, tá? Tanto faz. Tá? Então vai ter um embora, mesmo ou mesmo que. A ideia é ideias contrárias, tá? A oração principal vai ter uma ideia contrária da oração subordinada. Ora, vamos lá. Embora comesse muito, Jaldo. Jaldo é legal, cara. Jaldo. Embora comesse muito, Jaldo era bem magro. Ó, Jaldo é um colega que eu tive na escola, super inteligente hoje. É, super inteligente na época. É.
Trabalho de frentista hoje, lá em Ponta Porã. E ele era muito inteligente, estudou comigo, não sei o que aconteceu. Aconteceu que ele não estudou demais. Não continuou os estudos. Não era, ele só tirava 10. Largou. Não quer dizer nada. Hoje você pode ver um colega seu estudando com seu colega seu, né? O cara que está estudando não estuda nada, vai ver, o cara vira apresentador de TV. Né? Você vê o Celso Portioli. Celso Portioli estudou na mesma escola que eu estudei, uma série acima da minha. Era um bandido, moleque, foi expulso da escola que eu estudei lá em Ponta Porã. Conhece Ponta Porã? Conhece? Conhece? Não está perdendo nada, se não conhecer. Então, assim, lá em Ponta Porã ele era estudante, você vê, hoje o cara ganha e foi expulso da escola. Não quer dizer nada, não quer dizer nada, absolutamente nada, escola, entendeu? Quer dizer, absolutamente, eu fui estudar mesmo, eu acho que teve uma época lá, teve, acho que foi o primeiro ano, que até de exame de fezes eu fiquei de recuperação naquela época. Que nem... Foi. Até exame de urina, eu fui estudar mesmo em faculdade, precisava. Bom, qual é a oração principal aqui? Qual é a oração principal? Jaldo era bem magro. Por que é que eu sei que essa é a oração principal? Vários motivos, três motivos. Primeiro, tem sentido completo. Depois, a vírgula. Notem que essas aqui, ó, não tem vírgula, tá vendo? Essas aqui, ó, não tem vírgula. Então, a oração subordinada, ela vai vir depois. Aqui a oração subordinada veio antes. Vírgula aqui, a oração tem sentido lá e a conjunção aqui, tá? Bom, notem. Vejam se não é o sentido, não é o oposto. Por que que eu bato nessa questão do sentido? Porque na última vez que caiu isso aqui, exatamente com estas conjunções aqui, caiu para você identificar o sentido. Não era para identificar tipo de oração, era para identificar o sentido. Então você precisa saber o sentido. Concessiva tem sentido contrário. Vejam se tem sentido contrário. Se o cara come muito, qual que era o normal? Ser gordo. Mas ele era gordo? Não, ele não é gordo. Ele é o quê? Magro. Tá? Ele é bem magro. Então, as orações têm sentido oposto. Por isso que ela é concessiva. Tá? Tem o mesmo valor da oração coordenada. Na oração coordenada tem a conjunção adversativa. Mas, porém, todavia, contudo, entretanto, no entanto. Tá? Então, aqui eu poderia falar, Jaldo era bem magro, mas comia muito. Podia colocar isso, tem o mesmo sentido. Tá? Bom, agora a conformativa. Não, condicional. Desculpa. Não era sentido completo, depois da vírgula e o que mais? Não. Sentido completo é o que está, é a oração principal. Então, essa é a oração principal. Uhum. Eu sei que ela é a oração principal primeiro, porque veio vírgula antes dela. Uhum. Então, todas as vezes que vier uma vírgula antes da oração que está lá, é que aquela oração é a principal e esta é a subordinada. Eu falei aqui, ó, porque aqui, ó, Schwarzenegger era tão forte que parecia um atleta. Aqui não tem vírgula, tá vendo? Sim. Então significa que esta é a principal e aquela é a subordinada. Outra coisa, conjunção. A conjunção, embora aqui, ó, ela só acontece na oração subordinada, nunca na oração principal. Tá? Então aqui, ó, é a concessiva, deixa eu colocar aqui. Mas a questão da vírgula que o senhor falou aí não é regra, não. É regra, é regra. Na oração, veja, se eu coloco a oração principal primeiro, eu não preciso colocar a vírgula. Se eu colocar, não está errado. Mas eu não preciso colocar. Entendeu? Agora, quando eu tenho a vírgula, eu já chamo, já me chamo a atenção para verificar se aqui tem a conjunção. Então, a vírgula vai sendo colocada ali, a que está depois é a oração principal. Tá? Essa questão da vírgula aqui, vocês têm que tomar cuidado, vocês vão fazer redação. Um dos erros mais comuns, quando nós pegamos uma redação para corrigir, é olhar isso aí. A gente chama de adjunto adverbial deslocado. Isso aqui é uma oração adverbial, ela tem função de adjunto adverbial. É uma adjunto adverbial deslocado. Quando você desloca o adjunto adverbial do lugar dele, que é depois do verbo, lá no final, para o início, a vírgula é obrigatória. Tá? Se ficar no meio, numa oração grande, sim, tem que ficar entre vírgulas. Tá?
Ó, condicional. Condicional vai indicar o quê? Condição para que alguma coisa aconteça, ocorra. Correto? Qual a principal conjunção que nós temos condicional? C. O C é a principal. Mas eu sei que o C também aparece onde? Na oração subordinada substantiva. Certo? E aí a subordinada substantiva eu troco pela palavra isso. E aqui eu troco pela palavra caso, que é a outra conjunção condicional. Então, eu sei que a conjunção é condicional quando eu posso trocar pela palavra caso. Tá? Então, olha só. Aquele filme. Se beber, não case. Se beber, não case. Notem, qual é a oração principal? Principal, não. Se beber é a oração subordinada. Primeiro, a vírgula. Depois, não case. Tá? E olha a conjunção aqui, ó. Viu? E a conjunção só aparece em qual oração? Na principal ou na subordinada? Na subordinada. Agora, dá para trocar pelo caso? Caso beber, ó, eu posso mudar a oração. Caso beba, não case. Tem o mesmo sentido de se beber, não case? Sim. Sim. Tá? Eu posso trocar o C por caso. Beleza? Ó. Pode ser o contrário? Não irei à sua casa se estiver chovendo. É condicional também? Notem que agora não tem vírgula. Qual a oração principal? Não irei à sua casa. Por que é que eu sei que a outra é a subordinada? Você começou com a conjunção. Dá para trocar pelo caso? Não irei à sua casa caso estiver chovendo. Caso chova. Correto? Pronto. Tá? Então vamos aqui, ó. Essa é a condicional. Aqui. Esta é a condicional. Agora a conformativa. Conformativa, a oração principal e a oração subordinada devem estar em conformidade. Tá? Uma oração deve estar em conformidade com a outra. Aqui, a principal conjunção é o conforme, mas também aparece o como. Vejam, como apareceu na causal e apareceu na conformativa. Como é que eu sei que a conjunção como é causal? Como é que eu sei que o como é causal? Quando eu posso trocá-lo pelo porquê. Então, seguindo a mesma lógica, como é que eu sei que o como é conformativo? Trocando pelo conforme. Tá? Trocando pelo conforme, ó. Como foi combinado... Sairemos às 19 horas. Sairemos às 19 horas. Tá? Vou colocar sem um. Pronto. Qual a oração principal? Sairemos
às 19 horas. Como é que eu sei? Vírgula. Conjunção lá, o como, iniciando a oração. Certo? E essa oração não precisa de complemento. Sairemos às 19 horas. Certo? Então, está aqui, ó. Como é que eu sei que esse como é conformativo? Eu posso trocar pelo conforme. Conforme foi combinado, sairemos às 19 horas. Tá?